Sejam todos bem-vindos, amigos, ao canal Mundo 4K. Eu me chamo Arnaldo e quero agradecer a você que está assistindo os nossos vídeos. Já dizer que se você não é inscrito, se inscreva, deixe aí seu comentário, isso é muito importante aí para o crescimento do canal. E para não perder tempo também, amigos, já clica aí no sininho, configura o canal para receber a notificação dos próximos vídeos. No vídeo de hoje, um vídeo de manutenção, eu quero apresentar pela primeira vez aqui no canal esse Atari, esse belíssimo Atari Onix Junior. É a primeira vez mesmo que a gente está mostrando. Se eu não me engano, eu fiz só um vídeo com relação a uma manutenção, né, uma restauração de um cartucho deste console, né? Saiu por volta aí mais ou menos de uns 10 títulos, né, de jogos para ele, bem específico, e também é bem difícil da gente estar encontrando, né? Então aqueles que têm na sua coleção aí os cartuchos da Microdigital, pode ter certeza que é um cartucho um pouquinho raro. Né, a gente é muito difícil de encontrar, e quando às vezes encontra num estado um pouquinho meio complicado, né? Bom, amigos, esse console aqui ele veio pelo nosso amigo Rony. Ele entrou em contato conosco e disse assim: poxa, Arnaldo, eu tô com um console aqui que eu comprei, eu adquiri ele na condição de que estava funcionando perfeitamente, e quando eu fui ligá-lo, né, para minha tristeza, o equipamento não funcionava, né? Dava umas telas pretas, às vezes umas telas coloridas, mas o equipamento não funcionou. Gostaria de saber se você dá manutenção nesse console também. Falei, claro, né, dessa área aqui, amigos, dos anos aí 80 em diante, né, os consoles que tinham nessa época, eu dou manutenção em todos, né. Não que eu não conserte os consoles novos e mais recentes, sim, eu conserto esses também. Porém, eu não pego, né, porque eu dou preferência para esse tipo de equipamento. Hoje em dia tem muita gente que conserta esses videogames novos, né, então não tem necessidade de eu estar pegando esse equipamento. Quero pegar, na verdade, só esse nicho mesmo, aonde ninguém está mexendo. Às vezes você vai levar para uma pessoa para mexer, ele fala: é muito velho, é muito antigo, não tem mais peça, né? Isso é mito, amigos, né? Se você sentar um pouquinho aí e analisar, você vai ver que é mais fácil de consertar até do que um equipamento mais novo. O que é a dificuldade, às vezes, é realmente encontrar algumas peças, mas se a gente procurar um pouquinho, a gente encontra. Bom, ele também enviou a história, né? Ele disse assim: poxa, Arnaldo, eu tenho uma coleção aqui de games, né? Eu tenho por volta de uns 80 consoles aqui, mais ou menos uns 800 jogos, né? Eu gosto muito de games antigos e eu dou muita preferência para os games nacionais. Eu gosto demais dos consoles da Tectoy, os equipamentos da Tectoy. Falei: poxa, que legal, né? E ele falou assim: olha, a minha história meu com os games já vem de muito tempo, né? Eu também sou dessa época dos anos 80, e eu lembro lá em 85, quando um dos nossos amigos apareceu em casa com um console como esse, um Onix Junior. Eu fiquei impressionado, né, com o tamanho dele, né, fiquei impressionado com o que ele proporcionava, né? Achei assim maravilhoso. E, poxa vida, agora estou querendo manter ele na minha coleção, porque ele na minha coleção é um dos itens assim mais raros que eu tenho. Eu falei: poxa, que legal, Rony, manda aí que a gente vai dar toda a atenção, né? Vamos ver como que é o equipamento. Bom, eu vou abrir o equipamento aqui na frente de vocês e já vou comentando um pouquinho sobre ele, né? O que ele tem, né? O que, que ele tem de diferente dos outros consoles, né? E o que é interessante nesse equipamento, né? Ele vem aqui com três parafusos, né, para abrir, é bem simples, né? Ele é um pouca coisa assim maior, né, no seu comprimento do que um Atari CCE, né, aqueles o VG2000 ou 5600 ou 2800, ele é pouca coisa mais compridinho, né? Mas ele tem assim um aspecto bem legal, né? A gente olha aqui, as chaves são metálicas, né? Então é um equipamento aqui, vocês vão ver as fotos de perto, eu vou tirar umas fotos de perto. Ele tem alguns riscadinhos, né? Isso é bem comum, bem normal, né? Deixa eu pôr aqui na prateleira. Bom, olhando a placa assim de perto, vou mostrar aqui para vocês, né? A gente vê aqui que tem os três chips, né? Porém, todos os chips são de 40 pinos. Por que isso, amigos? Bom, deixa eu virar aqui assim, deixa eu ver se dá para mostrar melhor, né? Apesar que aí não vai pegar, mas dá pra gente comentar. Bom, ele tem aqui o primeiro circuito desenhado pela Atari, né? Que no primeiro circuito eles usavam, no caso, o 6502. O 6502 é uma versão mais completa do 6507, né? Ele tem 40 pinos, o 6507 são só 28 pinos, né? Então ele é menorzinho. E o que é interessante, amigos, é que ele já vem aqui com o circuito de pause. O mesmo circuito, tá? É o mesmo circuito que a gente mostra aí num dos vídeos. Eu vou deixar aí um e-card aí para vocês estarem vendo, né, essa questão da pause no Atari. Bom,
Fora isso, tanto o Riot, que faz a parte da memória e a parte dos controles, das chaves, e o TIA é o mesmo, tá? O mesmo modelo. É, teoricamente, a gente conseguiria pôr aqui também, né, fazendo algumas modificações aqui de alimentação, o 6507. A gente conseguiria pôr também nesse console aqui o 6507. Eu mostrei também um modelo que usa esse tipo de processador, que é aquele Dynavision também, da Milmar. É, tem até, eu vou deixar o e-card aí dessa restauração, aonde eu tiro esse processador e ponho um 6507 e mostro ele funcionando, né? Por quê? Porque a parte de endereçamento é tudo a mesma coisa, né? É praticamente a mesma ligação. A diferença é que um tem 40 pinos e o outro são 28, né? E é claro, o 6507 ele não tem alguns recursos que esse daqui já tem, né? A forma de você ligar o pause e tudo é um pouquinho diferente, mas ele funciona no seu grande geral. Eu estou notando aqui que os capacitores já foram trocados, inclusive eles estão bem altos na placa. Eu vou deixar umas fotos aqui de perto para vocês verem, né? E tem uma coisa que, assim, que eu nunca gostei nesse console, que é essa condição aqui, ó, do slot do cartucho, né? É, você vê aqui que eles cortaram, eles pegaram um slot normal, esse daqui é um slot normal, né, o acabamento normal, onde o cartucho encaixa, e eles cortaram aqui só essa partezinha aqui dentro tem uma parte onde tem os parafusos, para poder parafusar aqui, para que a tampa encaixasse, né, eles fizeram a carcaça, porém não fizeram isso aqui de uma forma bem legal. Eu nunca gostei disso porque fica meio solto, né, fica um negócio meio estranho, mas até aí não desmerece o que o equipamento, né, ele representa. Bom, a abordagem aqui vai ser o padrão, por mais que os capacitores aqui foram trocados, eu vou pôr no meu padrão, eu vou trocar os capacitores. Por que isso mesmo? Porque eu sou meio metódico, tá? Quando a gente fala com relação a capacitores, eu já tive problema de comprar capacitor. Recentemente eu comprei um lote de capacitores aí de 100 nanofarads, né, 100 kpf, e eu gosto de medir antes de pôr no circuito, né? E uma coisa impressionante, todos estão dando 58 nano, alguns estavam dando até 47 nanofarads, né? Então, ou seja, você compra um capacitor novo, você vai pôr ele como novo e ele já está com defeito. Então eu não confio nas peças que as pessoas às vezes põem, compra como nova, pode ser que esteja certinho, tá? Mas eu não confio. Por que isso, amigos? Olha, você tem um equipamento que já tem 30 anos, certo? Você quer esse equipamento funcionando perfeitamente. Às vezes a gente compra o componente e põe aqui, ele já está com essa variação muito grande, ela vai dar problemas às vezes em locais em que você nunca calculou. Então eu prefiro estar trocando, prefiro estar colocando aí, né, o capacitor da minha confiança, o componente da minha confiança. Então a abordagem aqui é essa: nós vamos trocar os capacitores, eu vou verificar os chips, tá? Vou testar aqui os três chips, certo? Vou ver o porquê que está dando essas telas pretas aí, às vezes pode ser que seja mau contato. Eu notei aqui, já estão os três soquetados, tá? Eu acho que ou o Rony trocou. Eu acho que ele já trocou aqui esses soquetes, né? Eu não tenho certeza, eu preciso tirar para olhar, tá? Por quê? Porque nessa mesma época aqui eles punham um soquete igual aqueles do Atari, que é um soquete onde ele empena bem fácil. Mas esses aqui parece ser o modelo mais recente. Mas eu vou tirar os chips aqui para dar uma olhada. Vou dar uma boa limpada na placa, vamos pôr ele para funcionar. Bom, ele veio aqui com o controle. O controle aqui é meio parecido com aquele controle do Atari 7800. Também lembra um pouquinho do 5200, só que o 5200 tem uns botões, né? Ele está com o cabo partido aqui. A gente vai verificar. Eu já anotei aqui que tem um fio partido. A fonte não é uma fonte original. É uma fonte bivolt automática, né, de 9 volts. Né? Aqui é 1 ampere. Uma fonte muito boa, tá? Mas não é uma fonte original. E veio o cabinho também aqui do RF. Eu vou perguntar para o Rony se ele quer que faça o AVMOD aqui no equipamento. Dá para fazer da mesma forma, né? Ou ele vai manter o equipamento original. Bom, vai seguir o vídeo agora, amigos, com as fotos aqui de perto. Vocês vão ver tudo de pertinho e todo o proceder aí no vídeo.
Oh!
continuando com o vídeo, amigos, eu quero mostrar o funcionamento então do Atari Onix Junior aqui do amigo Roney. Vocês viram toda a abordagem, nós trocamos aqui os capacitores, soquete, teve que substituir também o Ryote e o processador. Tivemos que substituir também, amigos, o 74LS00, que faz a parte aí do pause. Né? No caso, nós temos uma chave aqui que tem essa função. E o videogame agora voltou a funcionar. Né? Ele está sendo ligado pelo canal 2, né? Ele foi mantido original. E o que é interessante no Onix Junior é que os cartuchos, eles são encaixados com o logo para frente, né? Com a label para frente. Né? Os engenheiros aqui tiveram o bom senso já de fazer dessa forma. Quero mostrar a imagem do equipamento. Né? Tem um pouquinho de chuvisco, natural, mas o equipamento responde muito bem. Né? Aqui, olha só. Prestem atenção aqui na barra de energia, né? Ela está andando. Eu vou acionar aqui o pause e a tela fica escura. Né? Ela fica só um pouquinho acesa, mas fica escura. Né? E quando a gente voltar, vocês vão notar que ainda a barra de energia está na mesma posição. Né? Olha só. Então é uma facilidade que o console tem aqui que ajuda bastante. Né? Vamos mudar os jogos aqui. Né? O equipamento aqui ele não falha, funciona muito bem. Eu acredito aí que o Roney vai aproveitar bastante, né? Aqui um clássico, né? Miss Pac-Man. Olha só. A câmera às vezes não ajuda. Agora ela já acertou o foco. Olha só, o equipamento responde muito bem, né? Nós tivemos que trocar também o cabo do controle. Mas, felizmente o controle... que tinha assim de pior era só essa parte mesmo, né? O cabo. Aqui o jogo Moon Patrol funciona muito bem. Eu acredito que o Roney vai aproveitar bastante. Vamos trocar aqui o cartucho. Olha só, equipamento redondinho, não falha, ficou muito bom. Eu acredito aí que o Roney vai se divertir aí e curti bastante aí o equipamento, né? Aqui um clássico, Enduro, né? Olha só. Quem não passou tardes e tardes aí jogando o saudoso Enduro, né? Eu acredito que ele vai aproveitar bastante o console, né? Olha só. Espero, Roney, que você aproveite bastante, que você curta bastante esse console, jogue bastante. Espero também, amigos, que vocês tenham gostado deste vídeo e até o próximo vídeo, amigos.